Reset semanal do dia. No PS4, o assalto do anoitecer da semana é Dawn Migou, a vontade de prota. E estes são os modificadores ativos da semana. Maior quantidade de inimigos e eles são mais resistentes e agressivos. Não cai munição para a arma que está usando. Se acabar toda a munição, ela não vai ser restaurada. Então leve muita de reserva. E lembre-se de alternar as armas com frequência para cair maior variedade de munição. Jogadores sofrem mais dano quando são atingidos no ar. Sobe ataque evite ficar pulando. Corra e se proteja. Só, não, pule. Escudos de inimigos mais sensíveis a armas de tipo de dano correspondente. Precisa levar boas armas com os três tipos de danos: solar, arco e vácuo. Recarga rápida da granada. Aproveite isso para economizar munição. Clique para conferir o vídeo de estratégia completa do assalto. Não se preocupe, eu sempre tenho em vista a estratégia, funciona mesmo com modificadores diferentes. É só você fazer os ajustes de seu personagem conforme os modificadores atuais.